Bom dia para você que nos acompanha em nossas redes sociais. Veja os destaques de daqui a pouco do Informe Alfenas, primeira edição. Veículo clonado é recuperado após identificação do sistema de câmeras da Guarda Civil de Alfenas. QI das crianças é afetado pela utilização excessiva dos celulares. É hoje a roda de conversa do NIPA, estenda a pata, estenda a mão, doe vida. Você nos acompanha pelo canal 33HD e nas nossas transmissões ao vivo da página do Facebook e no nosso canal do YouTube da TV Alfenas. O Informe Alfenas é logo mais ao meio-dia. Até lá!